عشان لسه والدي توتو واحد كاسيت طبيعي. Nossa, esse lag da porra. Nossa, eu sou uma vergonha nesse jogo, teclado e mouse. Na moral. Ah, vou ver se ele tá com um amigo. Cara, eu sou uma vergonha de teclado e mouse, meu Deus do céu. Acho que tem um cara ali, ó. Caralho, viu? Olha que sabia. Vamos fazer isso, vou usar o controle. Deixa eu ver se... Ouvi alguma coisa aqui. Ah, zumbi. É, aí me fode demais. Ah, só tem a pistola. Isso, gente. Se ele tiver com um amigo, não é nem um zumbi. O amigo dele já pode estar ganhando onde eu tô já. Porque um servidor de comunidade é assim, os caras nunca estão sozinhos. Acho que dá pra mim. Bora, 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 você. Seja o que Deus quiser. Acho que a arma dele é melhor do que a minha. Não, M16. Ah, fodeu.
Granada, munição. Acho que tô sem faca também. A pistola eu joguei fora, né? Animal pra caralho. Mochila, eu tenho mochila? Não, não tenho mochila. Ai, caralho. Ixi, tá ruim nada a mochila. Bora, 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 bora. Bora, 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 bora. Ele colocou semi-automático, mas é burro também, viu? Até eu que sou noob nesse jogo. Ser melhor disso do que ele. Beleza. Caralho. Isso aí. Sufoco, mas foi. Ó. O cara joga a pistola fora. Meu Deus, como eu sou burro. Ah, porque tava de colete, né, safado? Nossa, bati. Caralho, mano, que bosta, caras. Que foda, não dá pra puxar mira, mano. Puxar mira no jogo trava todinho. Ai, ai. Caralho, eu tropecei no maluco. Acho que o cara tomou um susto que nem eu.